Esse trabalho é sobre a observação da dinâmica do cubo de robótica e suas experiências exitosas, bem como a física linear do perfil estudante que participa dele. Obtive os dados do aluno que teve contato com a robótica educacional no ensino fundamental e verificar se essa experiência tem contribuído para a aprendizagem das demais disciplinas da grade escolar. Também queremos identificar se o aluno teve melhor desempenho nas aulas, como em participação, tanto em concentração. Os estudantes que participam da robótica melhoram a aprendizagem nas outras áreas do conhecimento, ou seja, nas outras disciplinas da escola? Hipótese. É possível responder afirmativamente esta pergunta. Uma vez que durante a vivência com o curso da robótica, tivemos acesso a outras áreas do conhecimento, tanto no curso básico quanto na resolução das questões teóricas da Olimpíada Brasileira de Robótica. Analisando os resultados, podemos observar que 80% dos participantes eram do sexo masculino, gerando ênfase ao pensamento robótica é coisa para meninas. Perguntam aos alunos o que os motivou a entrar no curso de robótica. 75% teve interesse em participar da tecnologia. Uma parte quis adquirir conhecimento nessa área, e a minoria já tinha feito algo na área antes. Com relação às dificuldades iniciais dos alunos, podemos ter em destaque a programação, que foi a maior dificuldade entre todos os alunos que participaram da robótica. Perguntando aos alunos o que eles perceberam que mudou em sua vida de estudante após participar do curso da robótica. Podemos observar que uma parte percebeu que melhorou a concentração na realização de uma atividade, outra melhorou a participação de trabalhos em grupo e outra percebeu que melhorou o desempenho escolar. Perguntando aos estudantes que participaram da robótica se perceberam se sua participação nas demais disciplinas melhorou, tivemos um resultado bastante significativo, já que quase 100% dos alunos responderam que sim. O Clube de Robótica da Escola Municipal Dr. Rodolfo Aureliano contribui muito positivamente para a aprendizagem dos alunos e alunas que dele participam. O clube é uma forma de refletir com os estudantes como uma robótica educacional pode somar para a aprendizagem dos conteúdos das diversas disciplinas da grade e possibilita refletir como essa troca de experiências pode despertar uma nova profissão para o futuro.